Olá pessoal, Marcel novamente na área. Vamos para mais uma aula de Construct 2. A aula de hoje é sobre exportação para Android. Vamos estar gerando um APK através do Intel XDK. Então, eu fiz um pequeno roteiro para nossa aula de hoje. Nesse pequeno roteiro aqui, eu apresento os pré-requisitos e os passos que nós vamos estar fazendo. Então, primeiramente, como pré-requisito, nós precisamos do Construct atualizado. Saiu a versão R227 ou superior. E também o Intel XDK atualizado. Então ele está na 3088 ou superior. Por que disto? Houve mudança no Intel XDK. Eles fizeram uma série de melhorias. E a própria integração entre o Construct 2 e o XDK foi uma dessas mudanças. E também houve mudanças no Construct 2 na exportação. Então hoje os dois estão assim se integrando com uma facilidade enorme. Tá, vamos para aula. Se você tem o Intel XDK, beleza, atualiza. Se você não tem, vamos supor que seja a primeira vez que você vai gerar um APK com o Intel XDK, você precisa baixar ele do site da Intel XDK. Se tu não tem conta, vai ter que criar uma conta. Então você cria a conta e faz o download dele e instala. Eu já tenho ele instalado aqui na minha máquina, não é difícil de instalar, é só next, next, finish. E o Construct 2, esse é o projeto que eu vou estar exportando. O Construct 2 tem que estar na versão R227 ou superior. Tá, eu estou com o meu game pronto, quero testar. Então, eu tenho que configurar. Para todas as exportações, nós temos que configurar aqui o projeto corretamente. Então, com nome, versão, a descrição dele, esse ID. Esse ID é usado na publicação. Então, o ID do meu jogo é com pela metade e o nome dele. Tá? Então, nós precisamos isso configurado certinho. Vamos exportar esse jogo e gerar o APK para vocês acompanharem. Então, eu vou vir em exportar e vou selecionar a opção Cordova. Para o Intel XDK, nós devemos selecionar essa opção. Foi implementado na R277, vou no desktop mesmo publicar ele, na 227 do Construct. Esta opção aqui, ela vai vir desmarcada, você marque ela. Use New Intel XDK Project Format. Então, eu vou exportar e vocês vão ver o que que essa opção faz. Pronto, exportou. Vou abrir a pasta. Ok, essa é a pasta. Então, a pasta propriamente dita é a anterior. Essa daqui é a pasta do projeto como um todo. O jogo fica dentro de www, mas fora da www nós temos o arquivo do Intel XDK. Isso aqui é como se fosse o projeto do Intel XDK. É esse arquivo que nós vamos abrir. Então, vou carregar o Intel XDK aqui. Intel XDK. Estou com o XDK aberto. Percebo que aqui em cima aparece o número da versão, é a 3088. Se você instalou o XDK pela primeira vez, é por aqui que você vai logar. Aquela conta que você cria online, ela é usada aqui no programa instalado no desktop também. Então, vou abrir o projeto que nós exportamos lá no Construct. Estou no desktop, Simple Memory Game. Então, o Construct gerou esse arquivo aqui, que é o projeto do XDK. Eu vou abrir ele. Pronto, o arquivo está aberto, o projeto está aberto. Então aqui ele coloca as configurações, o dia que foi criado, em que local que se localiza o projeto, o arquivo fonte, os arquivos fonte, em qual diretório que estão. Eu preciso complementar aqui no Intel XDK algumas informações. Por exemplo, as opções que eu quero compilar. Já vem marcado aqui
é Android, Apple, iOS no caso, e o Windows. Eu não quero Windows, não quero. Por enquanto eu não quero Apple, então vou deixar só Android. Se tem plugins adicionais, mais pra frente eu vou fazer um que usa plugins. Eu adiciono por aqui os plugins adicionais. No nosso caso não tem, nesse jogo não tem. Aqui em Build Settings eu preciso complementar. Então ele já traz algumas coisas do projeto que eu configurei lá, mas ele não traz a descrição. Então eu coloco aqui novamente, né? Jogo da memória. Autor. Ok. E aqui tem mais dados, só para esse teste não preciso informar. Aí o mais importante aqui, ó, nós temos que vincular um certificado, uma Key Store. Dentro do Intel XDK, você já consegue, tem um gerenciador de chave aqui, você consegue criar a tua Key Store. Key Store ela é criada uma por organização. Então eu tinha uma antiga ali que eu já cancelei, já apaguei ela, e eu uso essa. A Key Store é a mesma que você vai usar para N jogos que você criar. E é bem fácil de criar aqui, você só precisa preencher esses dados e você tem que guardar isso. Aqui é a senha, porque toda vez que você compilar você vai precisar dessa senha. Então é bem fácil criar essa Key Store. Qualquer coisa, se tiverem dúvida, depois eu posso fazer particular com cada um. Eu vou selecionar a minha Key Store aqui. Essa Key Store você, o próprio XDK gerencia ela fica vinculada na nuvem, na tua conta. Nas próximas compilações que você fizer, você só seleciona ela, você cria uma vez só. A princípio não vou configurar mais coisas, então eu preciso configurar se for publicar aqui, por exemplo, a imagem de ícone, imagem de splash, aqui eu preciso configurar, mas para o nosso teste não vou configurar. Então vamos direto em build. Se eu quiser testar, aqui eu tenho o emulador. Então, tem um detalhe que eu esqueci, o meu jogo ele não é retrato, ele é paisagem. Então, isso aqui eu tenho que ajustar. Aqui orientação é landscape. No meu caso é landscape. Então, eu posso vir aqui em emulate. Tá, se eu quiser testar por aqui, beleza, mas eu não quero testar por aqui, eu quero gerar um build. Então, aqui eu gero, aqui tem as opções. Eu vou marcar essa opção aqui, Android. Ele está bloqueado por causa da Key Store. A Key Store tem uma chave. Então eu clico ali para desbloquear para me compilar. Ok, deschavei a minha Key Store. Na próxima compilação ele vai pedir a chave de novo. Mas para essa compilação está deschaveado. Vou clicar aqui em Start Build. O que que esse Start Build vai fazer? Ele vai pegar o meu projeto e fazer um upload. Ele vai ser compilado lá na nuvem no Intel XDK. Vai processar e vai me avisar que está completo. E vai liberar a opção aqui para mim fazer download. Acabou a compilação, então ele liberou aqui embaixo algumas opções. Eu vou fazer o download, vou colocar na mesma pasta, Simple Memory Game. Assim que concluir o download, a gente volta. Pronto, acabamos de fazer o download. Agora vamos na pasta. Tá aqui o arquivo que nós baixamos. Vou descompactar ele. Vem dois APK sempre. Tem aparelhos Android que usam esse ARMv7 e tem aparelhos que usam o x86. Então, no meu caso, eu uso esse aqui, ARM7. Então, eu vou
Só reduzir esse tamanho que tá muito grande do arquivo. Isso aqui não precisa ser feito, tá, pessoal? Só vou reduzir pra... Eu quero deixar só o nome do meu jogo. E vou passar esse aqui pro meu celular. Eu vou passar via Google Drive, então vou colocar ele aqui no Google Drive. E vou baixar no meu celular. Quando ele... Vou cortar o vídeo e já vou mostrar eu fazendo o download no celular e instalando ele. Então, pessoal, estou aqui com meu celular Android. Agora eu vou acessar o meu Google Drive. Eu coloquei o arquivo no Google Drive. Criei uma pasta aqui, XDK. Aí, agora eu vou baixar ele. Dar uma pausa no vídeo assim que ele acabar de baixar, daí eu volto. Já tá acabando de baixar. Assim que eu acabar de baixar aqui, ele já vai pedir para instalar. Então eu vou instalar. Tá instalando. Ele ficou com o ícone do Cordova, porque eu não defini nenhum ícone. Se eu tivesse definido lá, eu já estaria aqui com o meu ícone. Pronto, instalou. Agora eu vou abrir. A Splash, mesma coisa. Como eu não coloquei a minha imagem de Splash, está aparecendo a Splash do Cordova. Carregando agora a Splash normal, a Splash que eu coloquei dentro do Construct. E tá aí o nosso joguinho. Vou aumentar o volume aqui, ó. Então ele está com o som funcionando normal. Posso ligar e desligar o som aqui. Aí tem. Já vou no play. Pronto, posso jogar ele aqui. Normal. Então a compilação foi feita rapidamente. Daí a gente entrou no Intel XDK e acabou de configurar ele. Que eu saí. Foi bem simples, bem rápido, bem fácil. Vou voltar no micro para a gente fazer um resumo. Então, pessoal, voltando aqui, só fazer um resumo bem rápido. Eu tenho o meu jogo feito, completinho feito. Então, a única coisa que tem que cuidar sempre é essas configurações de projeto. A exportação é simples, vem aqui em exportar, seleciona o Cordova e escolhe um local. Não pode esquecer de usar esse novo formato de projeto do Intel XDK. Clica aqui em exportar. Ele gera a pasta de projeto para nós. Quando eu abro pelo Intel XDK, o Intel XDK ele também cria outros arquivos aqui. Mas isso é irrelevante, porque uma vez que a gente tem esse arquivo aqui, aliás, esse aqui, ó, XDK. SimpleMemoryGame.xdk é o arquivo do projeto do Intel XDK, é ele que eu tenho que abrir aqui. Aí eu configuro o que falta aqui, a orientação do meu jogo, se é retrato ou paisagem. Eu tenho que ter uma chave, a chave você gera por aqui dentro mesmo, no teu perfil. Uma chave é única tua, como desenvolvedor, não por projeto. No projeto aqui você escolhe qual chave que você vai estar usando, e normalmente vai ter uma só. No meu caso tem duas porque uma eu desativei, mas tem uma só. Ok? E geramos o nosso arquivo APK, transferi ele para o celular, instalei e funcionou, tá boa. Ok? Era isso que eu tinha para mostrar. É rápido, é simples, mas é útil. Um abraço, até a próxima.